Boa tarde, pessoal. Bem-vindo ao canal Belina Ouro 84. Hoje eu vou tirar esse pneu aqui só para dar uma olhada na pinça no freio e vou estar filmando para vocês. É coisa simples, é só para mostrar alguma coisa pro canal mesmo. Daqui a pouco eu volto. Voltei, pessoal. Aí já macaquei o carro. Agora eu vou tirar a roda. Eu esqueci de falar para vocês. Vocês têm que calçar bem de baixo com a roda, alguma coisa, porque se chegar a escapar isso aqui não cair de uma vez. Tomar muito cuidado. O melinona aqui é pesado, hein? Ó. Tirar com a mão aqui é meio complicado, mas vou tentar. Aí, pessoal, tá tirado. Aí que roda de liga leve, original da Belina. Aí o sistema de freio. A pastilha até que tá boa ainda. Já eu volto de novo. Então, pessoal, eu retornei. Eu tava verificando aqui, ó. O barulho que eu tô andando é na pinça de freio. Então eu vou dar um aperto nos parafusos e eu vou colocar umas molinhas que vai aqui dentro, que está sem, eu comprei. Aí eu vou colocar. Aí depois eu faço um vídeo mostrando ela. Obrigado, pessoal.